tem professor aí? Hoje eu vim ensinar para você uma lembrancinha de Páscoa que você pode fazer com seus alunos, ensinar seus alunos para que eles façam, desde que você forneça o material. Meu nome é Ludmila Lima, eu sou professora, psicopedagoga, dou aula há mais de 13 anos na rede pública do estado de Minas Gerais e nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer um adesivo holográfico. As crianças estão gostando muito desse tipo de coisa, né? Desse papel brilhante assim. Então vou te ensinar a fazer um adesivo holográfico, aqui é o adesivo, né? E ele tem esse rabinho de flor que eu vou te ensinar a fazer também. Eu vou virar o vídeo para as minhas mãos, para que você veja como é que a gente faz, né, o adesivo, como é que a gente faz a florzinha e como que fixa, porque aqui é plástico, não dá para ser com cola comum. Antes de te mostrar a lembrancinha, eu quero convidar você, professor, a vir estudar comigo a Base Nacional Comum Curricular, já que ela é um documento normativo que precisa ser seguido e que nós precisamos conhecer. Então, aqui ó, na descrição desse vídeo tem o link do curso de BNCC. Lá você tem o passo a passo de plano de aula, tem tudo que você precisa saber sobre a BNCC, tem grupo exclusivo para você tirar suas dúvidas comigo, sugestões de atividades, sequência didática, oficina de leitura. Então, eu te convido. É muito bom fazer parte desse curso. Se você quiser assistir aos depoimentos das alunas, você vai ver que vale muito a pena, tá bom? Agora eu vou virar a câmera para as minhas mãos para te mostrar como fazer essa lembrança. Então, pessoal, olha só. Para fazer o adesivo, eu vou usar esse papel colante. Não é aquele nome que a gente costuma usar, mas é aquele papel, né, que a gente usa para envelopar as coisas, para fazer encapar cadernos. Então, eu vou usar esse papel. E aqui, a gente tem desse papel com glitter, com texturas diferentes também, tá vendo aqui? Mas eu acredito que o holográfico, nesse momento, tá mais no gosto das crianças, tá bom? Então, eu imprimi na internet um molde, você procura lá por contorno, coelho contorno, imagens no Google, vai vir várias imagens de contorno. Você pode fazer assim ele de costas, como eu fiz, pode fazer ele de lado, pode fazer algumas opções para que o seu aluno escolha, tá? Aqui então eu vou usar o molde, este papel, né, colante, uns retalhos que eu tenho aqui. Cola, e daqui a pouco, e a fita dupla face, daqui a pouco eu te mostro como é que a gente vai usar. A primeira coisa, o adesivo é muito simples, a gente vai riscar aqui. Se você desejar, pode até deixar a criança riscar assim, do jeito dela, mão livre. Mas aqui é mais certeiro, né? Mais assertivo. Porque algumas crianças não vão conseguir fazer tão bem. Bom, aqui a gente vai recortar. E a base do adesivo é essa. Pessoal, eu testei aqui em casa. E esse papel aqui dá para cortar com furador. Aqueles de forma de bichinho, até cortei uns de coelhinho ali para usar nas minhas decorações de Páscoa aqui de casa, tá? Porque o papel, aquele transparente, ele não corta bem não, mas esse aqui eu consegui cortar muito bem. Então, é uma dica também, dá para fazer um bônus, né? Aqui a gente vai cortar. Eu encontrei desse papel, eu encontrei numa papelaria aqui no meu bairro, mas eu já vi que na papelaria leitura, na livraria leitura também tem, tá? Prontinho, então aqui está a minha base, né? O meu coelhinho, que é a base do meu adesivo. Agora, como que faz essa florzinha, professora? Essa florzinha, além de fácil de fazer, ela é super bacana para treinar a coordenação fina da criança. Aquela criança que está precisando de aprender uma letra cursiva. Olha só,
Você vai fazer um caracol. Fez o caracol? Agora você vai cortar o caracol. Não tem necessidade de fazer. Aqui eu fiz as pétalazinhas. Você pode só cortar o caracol retinho que dá certo também, tá? Eu vou fazer as pétalas porque eu acho que é mais bonitinho. Aí é só fazer morrinhos assim, seguindo o caracol. Olha só. Se a criança tiver dificuldade, fala com ela para cortar reto, que a flor fica bonitinha também. Aqui a gente vai tirar o que sobrou aqui, né? Assim, olha só. Por que que eu falei que isso é bom para coordenação motora da criança? Agora nós vamos pegar aqui, ó, da parte de fora e fazer um enroladinho. Então a gente vai enrolar assim, olha só. Até chegar lá na ponta. Quando terminou, não dá para enrolar mais. Você pega a cola, suja aqui de cola bastante e tampa com essa partezinha aqui. Ele vai soltar um pouquinho, você segura um pouco, ela vai desenrolar, ela não vai ficar tão firme quanto você colocou, não tem problema. Tá? Ela dá uma desenroladinha aí que ela fica parecendo uma florzinha mesmo. Então a gente vai segurar por um momento para que a florzinha cole. Opa, tem que segurar mais. Com a florzinha pronta, a gente vai deixar ela secando, né? E vai fazer agora duas folhinhas. A folhinha é importante para ajudar a fixar a florzinha no coelho, tá? Ela dá uma base melhor. Como que eu vou fazer as folhinhas? Para ficarem iguais, eu dobrei. A gente corta assim, parecendo uma gotinha, né? Mais ou menos. Eu gosto na folhinha de fazer um cortezinho assim, ó. Se você quiser fazer assim. Prontinho. Agora a gente vai usar cola para unir as duas folhinhas, mais cola para juntar a florzinha aqui. Ela ainda não está bem seca. Agora, para colar a folhinha aqui e fazer o pomponzinho aqui do coelho, a gente não pode usar a cola, porque isso aqui é plastificado e a cola não cola. Então, eu vou usar um pedacinho de fita dupla face que cola muito bem. Cadê a fita? Tá aqui. Vou colocar aqui na base da minha florzinha e colocar aqui no lugar do rabinho do coelho. Olha como que fica fofo. Na hora que a cola seca, fica transparente, tá? Se você quiser, pode colocar essas pedrinhas, pérolazinha, no miolinho da flor, mas não é necessário. Olha só os nossos adesivos holográficos, como que ficam fofos. Então, é assim que fica o nosso adesivo holográfico. Fica muito lindo, dá para decorar muita coisa, muita embalagem, fica muito bonitinho. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Um grande beijo e até a próxima!